E pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Harry Potter e o Mistério de Hogwarts. E bora lá então que dar início a mais um vídeo, né? Que dessa vez, vamos lá então dar início à parte 4 aqui da aventura, né? Que obviamente no último vídeo a gente já fez a parte 3. Que antes da gente começar aqui então o vídeo, se você curte o conteúdo do canal, né? Ajude o canal pondo ele, curtindo o vídeo, se inscrevendo no canal, ativando o sininho, deixando o comentário embaixo e também compartilhando nas redes sociais, que ajuda imensamente no canal. E bora lá então, né? Sem mais enrolações, começar a parte 4. Ajude a entregar bombinhas mágicas de Natal para as crianças do Sandmungos. Encontre um amigo inesperado e aprenda sobre o passado do Hagrid nessa acolhedora conclusão de sua aventura de férias. Ok, curioso pra ver. Entregue bombinhas de bruxo. Venha ao Sandmungos antes que as crianças durmam. Tá, já viemos direto, né, Sandmungos. Natal no Sandmungos. Entregue bombinhas de bruxo na enfermaria. Também vou ganhar uma bombinha de bruxo do Papai Noel? Provavelmente sim, tem pra todo mundo, eu imagino. Mal posso esperar pra descobrir o que há na minha bombinha de bruxo. Logo saberá. Papai Noel está aqui e trouxe presentes. Ah lá, falei que era o Papai Noel. Tá muito igual, velho. E ainda trouxe presentes, pra ser mais Papai Noel ainda. Muito obrigada por ter vindo. As crianças estavam esperando ansiosamente pela sua chegada. Olá, Madame Strout. Fizzle aí, que ótimo ver você novamente. Bem-vindo de volta ao Sandmungos. Desculpe por termos demorado tanto, madame. Tivemos que fazer algumas paradas no caminho. Eu tenho certeza que sim. Sei como suas entregas significam para a comunidade, Hagrid. E você deve ter feito uma longa jornada para chegar até aqui também. A missão especial do Hagrid o leva para todo tipo de lugares. Como tem sido para você até agora? Mano, foi revelador, eu diria. Bem revelador. Tem sido revelador. Eu nunca tinha notado quantas maneiras diferentes existem de se aproveitar o feriado. Sem falar em todo o trabalho que dá pra fazer o Natal acontecer. Por trás de cada celebração, há aqueles que trabalham duro para tornar tudo possível. Agora vocês estão aqui, está tudo bem. Meus cordeirinhos receberam seus presentes, e do próprio Papai Noel. Hã? Vamos, Hagrid, vamos distribuir algumas bombinhas de bruxo. Nem percebeu ainda, né? Como assim, Hagrid? Por favor, né? Você nem se viu no espelho. Ok, vamos lá. Entregue bombinhas de bruxo. 5 estrelas pra passar, 3 horas de duração. E beleza, 3 aqui então de entregar bombinhas de bruxo. Bora lá então, continuando. Olha lá. Um cara gigante, barbudo, né? De barba branca. E o Papai Noel. E tá dando presente, né? Papai Noel. Mas vocês não precisam se aglomerar. Temos presente para todos. Muito obrigada. Vocês ajudaram a tornar esse feriado ainda mais maravilhoso para todos nós. Fico feliz em ajudar, Madame Strout. Mas Hagrid merece todo o crédito. Essa coisa toda foi ideia dele. Um espírito generoso sempre inspira os outros. Todos nós podemos aprender com a bondade do Hagrid. Quer dar uma volta de pônei? Bem, acho que eu não posso fazer isso por você. Quem mais quer? Bem, acho que eu posso fazer isso por você. Quem mais quer? Mano, não tem como, né? Não ser o Papai Noel. Acho que o Papai Noel vai ficar ocupado por um tempo. Parece que sim. Mas ainda temos que visitar muitos andares até o fim da noite. Por que você não vai entregar as bobeiras de bruxo na enfermaria, Janutiken? Hagrid e eu cuidaremos do resto. Posso fazer isso. Muito obrigada. Vocês tornaram esse feriado inesquecível para essas crianças. E Feliz Natal. Feliz Natal, Madame Strout. Ok, enfermaria Janutiken. Será que a gente vai falar com os pais do Neville? Talvez, hein? Termine suas entregas. A enfermeria Janutiken estará aberta a visitas e entregas de presentes muito em breve. Ok, não é tão em breve, né? 4 horas de espera? Meu Deus. Termine suas entregas no quarto do paciente. E ok, né? Então temos aqui 4 horas de espera que vamos lá. E um piscar de olhos, né? E uma estalar de dedos. Ok, chegamos. Onde fica a mesma enfermaria Janutiken? Não chegamos então. Estamos perdidos. Com licença. Não. Mentira que eles colocaram. Ah, não. Oi, está tudo bem? Você está perdido? Sim. Você está aqui sozinho? Não, minha avó me trouxe, mas ela não está aqui. Ela deve estar me procurando em algum lugar. Qual é o seu nome? Neville. Neville Longbottom. Nossa, mano, não acredito que eles colocaram. É um prazer conhecê-lo, Neville. Meu nome é Finsona X. Vai ficar tudo bem. Tá bom. Agora vamos ver se conseguimos descobrir onde você deveria estar. Longbottom, esse nome parece familiar. Devo ter ouvido quando fazia alguma tarefa da escola aqui. Neville, seus pais são pacientes da enfermaria Janutiken? Está tudo bem, Neville. Você pode me contar. Eu trabalhava nessa enfermaria. Ah, bem. Sim. Mamãe e papai estão aqui. Vovó e eu viemos visitá-lo, mas acabamos nos separando. Nossa, quem já viu, né, os pais dele antes? Quem diria? Não se preocupe, Neville. Tenho certeza que sua avó voltará logo. Enquanto isso, vamos tentar encontrar seus pais. E ok, então... Vamos lá pra enfermaria agora, né? Vamos pro lugar certo. Está tudo quieto. A Madame Strout diz que a enfermaria Janutiken é para pacientes de acompanhamento prolongado com dano permanente causado por feitiço. A maioria dos pacientes daqui nunca se recuperará totalmente de suas enfermidades. Lembro-me de vir aqui entrevistar Zenith Ship. Acho que ela nunca recuperou a memória. Mamãe, papai, aí estão vocês. Ah, eles. Obrigado, Finsalai. Eu nunca teria encontrado minha mãe e meu pai sem você.
Você gostaria de conhecê-los? Claro, Neville. Por que não nos apresenta? Ok, vamos ser apresentado então, né? Conheço os pais do Neville. Se conhecerás pra passar 8 horas de duração. E beleza, temos aqui então de conhecer os pais do Neville. Bora lá então, continuando. Vovó diz que mamãe e papai eram ouroros respeitados que desafiaram pessoas mais até o fim. Tenho muito orgulho de ser filho deles. Mesmo que eles não me reconheçam, sei que eles me amam muito. É por isso que eu venho aqui com a vovó todo o Natal pra ficar com eles. Isso é lindo, Neville. Quero crescer e me tornar alguém que deixaria mamãe e papai orgulhosos. Alguém que combata o mal, assim como eles. Mas vovó diz que eu preciso estar à altura. Receio ser apenas uma grande decepção. Não, que isso. Eles já são orgulhosos de você. Não acho que você precise lutar contra o mal pra deixar seus pais orgulhosos. Tenho a sensação de que ele já tem orgulho de você só por ser filho deles. Você acha? Ainda assim, quero fazer jus aos dois e seguir os passos deles. Pior que ele não vira um auror, né? Ele vira professor, né? Ele acaba virando professor de herbologia depois. Neville, quer uma bombinha de bruxo? Nossa, já deu já, né? Uau, pra mim? Valeu! Você não vai abrir? Ainda não. Vou esperar na manhã de Natal pra mamãe, papai e vovó verem. Dessa forma, posso curtir mais um pouco esse momento. Que atencioso. Nossa, eu não ia aguentar, provavelmente. Obrigado mais uma vez, Princesa X. Acho que eu vou ficar bem agora. Vovó deve chegar logo. Mas ela vai ficar tão zangada por eu ter me perdido. Tenho certeza de que ela ficará feliz em vê-lo novamente. Foi um prazer conhecer você, Neville. Feliz Natal, Princesa X. Feliz Natal, Neville Longbottom. Mano, caraca, os caras colocaram Neville Longbottom. Agora, realmente, eu não esperava por essa. Foi uma incrível surpresa. Encontre Hagrid. Depressa, Hagrid está te esperando na recepção. Encontre Hagrid na recepção. Ok, chegamos. Ali já tá esperandinho. Hagrid, Finsley, você já terminou de entregar as bombinhas de bruxo? Sim, e fiz um novo amigo na enfermaria Janutiken. Não ouvir isso. Os pacientes de lá estão sempre precisando de um pouco de alegria. Fico feliz que você tenha conseguido proporcionar isso. O que faremos agora? Terminamos, Finsley. Essa foi a última parada da nossa missão especial. Quer dizer que acabou? Sim, e agora você finalmente pode descansar um pouco. Ah, é mesmo. Nós dois andamos muito ocupados. Espero que você tenha criado algumas novas lembranças. Com certeza, conhecemos tantas pessoas, tantos rostos novos, quanto velhos amigos. Qual você acha que foi a sua parte favorita? Tenho que pensar um pouco, fizemos tanta coisa que é difícil de lembrar. E lá vamos nós, né? Reflita sobre sua jornada, 5 estrelas pra passar, 3 horas de duração. E beleza, temos aqui então de repetir sobre nossa jornada, bora lá então continuando. A minha missão especial não teria sido a mesma sem você, Finceloy. E o Natal não seria mesmo sem você, Hagrid. Já conseguiu descobrir qual foi a sua parte favorita da jornada? Mano, acho que conhecer e ver todo mundo, né? Ver todo mundo foi a parte mais legal. Foi ótimo ver tantas pessoas, amigos novos e antigos em Hogwarts, no Beco Diagonal e no St. Mungo's. Cada um deles é indivíduo interessante, adorei conhecê-los melhor. Todos tiveram um Natal melhor graças à sua ajuda, Finceloy. Hagrid, agora que seu trabalho acabou, o que você vai fazer? Nada demais, Finceloy. Eu ia voltar pra minha cabana e brincar com o canino antes de me deitar. Mas se você quiser, pode se juntar a mim para uma xícara de chá. Eu adoraria. Bem, então é melhor voltarmos pra Hogwarts pra eu colocar a chaleira no fogo. Ok, então, pela nossa última parada, né? Cabana do Hagrid. Vá, cabana do Hagrid. Melhor chegar rápido aqui enquanto o fogo ainda está quente. Nos vemos em breve. Vá, cabana de Hagrid, na cabana de Hagrid. Hagrid, você realmente sempre faz tudo isso nas festas? Cortar árvores, curar corujas, entregar presentes? Na maioria dos anos, há mais trabalho a fazer. Mas acho que sim. Por que você pergunta? Bem, é que originalmente eu queria saber como eram suas festas, mas tudo que fizemos foi trabalhar. Não há nada de errado em trabalhar, principalmente se for para pessoas com quem nos importamos. E quando o trabalho termina, uma lareira bem quentinha e uma xícara de chá é tudo que eu preciso para aproveitar o feriado. Mas há muito tempo eu passava o Natal com meu pai. Ok, isso daí vai ser interessante. Sério? Como era o seu pai? Ele era um homem gentil, pequeno mesmo para os humanos, mas tinha orgulho de mim. Tá, então o pai era humano, né? E a mãe era giganta. Ok, vamos ouvir isso. Aprenda sobre a família do Hagrid, 5 estrelas pra passar, 8 horas de duração. E beleza, temos aqui então de aprender sobre a família do Hagrid, bora lá então continuando. Meu pai era um bom homem. Durante toda a minha vida, tentei fazer jus à memória dele. Nunca se envergonhe de quem você é, dizia ele. E nunca me envergonhei. Acho que ele ter orgulho do que eu faço e da pessoa que eu me tornei, mesmo que seja meio desalinhado. Ele não seria o único a ter orgulho de você, Hagrid. Obrigado, Finceloy. Lamento você não ter podido estar com sua família e amigos da escola neste feriado. Espero que não tenha sido muito ruim. Quando soube que meus amigos estavam indo embora, eu disse a eles que ficaria bem. Sim, e agora, o que você acha de ficar sozinho no feriado? A gente nunca esteve sozinho, né? No final, acabou não estando sozinho. Percebi que eu nunca fiquei de fato sozinho. Estive o tempo todo cercado de pessoas com quem me importo. Pessoas como você, Hagrid. Ah, Finceloy, você está me deixando sem graça. Aprendi que existem várias maneiras de se aproveitar o feriado, além de estar com os entes queridos. Pode ser um momento para refletir sobre o passado, trabalhar para ajudar os outros, fazer novos amigos, ou até tudo isso. Não é jeito errado de curtir o Natal, é verdade. Espera um pouco, ainda não te dei seu presente. Pera, a gente vai ter presente também? Você tem um presente pra mim? É claro, é Natal, não é? Sei como você gosta de ganhar presentes.
Pois é, a gente comentou isso daí mesmo, né? Bom, não é nenhuma surpresa. A professora McGonagall me ajudou a fazer essa bombinha de bruxo extra especial só pra você. Ué, pera, se ela fez também um especial pra gente, ela fez um especial pra você também, né? Ela tinha falado pra gente. É nossa maneira de agradecer por toda a sua ajuda durante as festas. Você não vai abrir? Ainda não, quero curtir mais um pouco esse momento. Por mim, tudo bem, já sei o que tem aí. Safado, já sabe mesmo, né? Me lembrou que a professora McGonagall me deu seu presente também. Deixa eu te dar. Ok, vamos ver. É o que? É o doce também? Ou mais coisa? É um chapeuzinho pro canino? Mentira que é um chapeuzinho pro canino. Ai, mano. Olha, canino, você está a cara do Papai Noel. Quem diria? E por coincidência, o chapéu é verde, né? Igual a roupa do Hagrid. Feliz Natal, Hagrid. Feliz Natal, Finzeloy. E ok, terminamos aqui então a aventura. Natal do Hagrid concluído. E ok, ganhamos aqui então um presentinho, né? Que, né, antes da gente dar uma olhada, vamos dar uma olhada na descrição, né, da aventura. E depois ver o que que esse presente faz. Você ajuda o Hagrid com todas as tarefas de Natal e descobriu que há muitas maneiras de aproveitar essa época especial do ano. As crianças do Sandmungos ficaram muito felizes com as bombinhas mágicas de Natal e você ganhou um para se lembrar dessa noite para sempre. E ok, né? Lido a descrição da aventura. Bora ver então o que essa bombinha faz, né? Vamos lá no dormitório. Ah, lá, spoiler alert. Feliz Natal, Finzeloy. Você conseguiu ajudar o Hagrid com todas as tarefas de festa dele, dentro do espírito festivo, e como forma de agradecer a ajuda, McGonagall e Hagrid presentearam você com uma bombinha de bruxo especial. Bate no seu dormitório e toque nele para coletar energia. Ok, já temos aí o spoiler do que né, faz esse negócio, que é basicamente ganhar energia, né? Então vamos lá, ó. Coloquei ali bem ali no cantinho do dormitório. E ganhamos energia, né, basicamente. E nice, então, mais um pra ganhar energia. Perfeito, mano, melhor coisa. Essa foi uma recompensa muito boa de Natal. Obrigado, Gen City, por essa recompensa. Vai ser muito bem usada, pode ter certeza. Ok, né, então é isso. Terminamos aí, né, a aventura de Natal. Que foi muito boa, por sinal, né. Nossa senhora, teve muitas citações aí de várias aventuras, várias missões extras, de personagens, né, que nunca nem tinham aparecido na história, né, como o próprio Neville, por exemplo, né? Bem curioso isso. Finalmente, agora, conhecemos a identidade do Neville, né? A aparência do Neville no jogo. Que, né, meio que quando eles mostraram os pais do Neville, você já fica tipo, será que vai aparecer o Neville em algum momento? Chegou o momento, né? Basicamente. Mas, né, então, aproveitar pra gente encerrar o vídeo por aqui, então, né? Semana que vem a gente volta aí, né? Semana que vem a gente tá aí de volta no próximo domingo. E ok, então vou aproveitar pra gente já encerrar o vídeo por aqui já. Então, pessoas, se vocês curtem o conteúdo do canal, né, ajude o canal, cuida ele curtindo o vídeo, se inscrever no canal, ativando o sininho, deixando o comentário embaixo e também compartilhando nas redes sociais, que ajuda imensamente no canal. E também, se você quiser e puder ajudar ainda mais, você pode se tornar um membro aqui no canal a partir de R$2,99 ou se tornar um sub lá na roxa, que se você tiver assinatura Prime, você pode dar um sub totalmente de graça. E também você pode mandar um Pix, né, aqui em todo vídeo na descrição, eu deixo minha chave Pix. Então, se você quiser mandar valor simbólico, um cafezinho, ajudaria imensamente. E também fazemos lives lá na roxa e lá na verde, né, todo dia da semana, né, de segundas a sextas-feiras, a partir das 18h, 18h30, né, com cada dia da semana jogando um jogo diferente. Então, se você quiser ir lá trocar uma ideia ou ver o jogo em primeira mão, é lá que você irá encontrar, né, que geralmente a gente demora uns 2 a 3 meses para lançar os vídeos aqui no YouTube. E também temos um servidor no Discord, né, que se você quiser receber todas as notificações de quando sai vídeo novo aqui no canal ou de quando a gente entra ao vivo, é lá que você irá encontrar, né, que além disso, você também pode também interagir com o pessoal da comunidade, né. E por fim, todos esses links estão no nosso primeiro comentário fixado, né? Então, se você ainda não segue a gente, já desce lá e segue a gente em todas as redes sociais. E é isso, então, pessoas, até a próxima. Fui! E ok, se você estiver assistindo o vídeo até aqui, digite bombinha de bruxo no começo do comentário para saber que você assistiu o vídeo até o final. É isso, então, pessoas, até a próxima. Fui!